Paz e amor para você que também ama pipoca, para você que ama esse ritual de colocar um óleo na panela, colocar uns 2 punhados de grão de milho e aí mexer com muito amor e carinho, fazendo afirmações positivas enquanto você vai mexendo. É a certeza de que você vai comer uma pipoca saborosíssima. Essa noite foi uma noite muito incrível, porque depois de muito trabalho e de termos resgatado a Belinha, nós fizemos uma fogueira aqui em casa e ao redor da fogueira nós conversamos, tocamos violão, cantamos e aproveitamos juntos. Essa pipoca foi feita com melado, né? Então nesse momento eu estou fazendo a pipoca separada e depois a gente vai fazer o creme de melado, né? Cozinhar ele. Cozinhamos ele com uma colher de nata até que ele fique em ponto de cristalizado, né? E a gente possa derramar já sobre a pipoca feita o melado, para que possa ficar esse efeito bem crocante da pipoca. Eu aprendi a fazer essa receita desde criança. Eu lembro que nos tempos antigamente, quando chovia, nos dias de trabalho, a mãe fazia uma panelada de pipoca gigante e como nós não tínhamos acesso a muitas coisas da cidade, né? Esse era o açúcar que a gente tinha. Graças a Deus era só isso. E esse é um açúcar que o nosso corpo entende e sabe o que fazer com ele. Então é uma memória muito afetiva a pipoca na minha vida, na vida do Ricardo e na vida da Luz, o Júlia aqui também, a Neia, todo mundo aqui que veio para o sítio, que gosta de sítio sabe do que eu estou falando. E quem também não é do sítio, tenho certeza que só de olhar a gente fazer essa pipoca já dá aquela água na boca, aquela vontade de comer uma pipoca também, de preparar. A sequência desse momento em que nós partilhamos, chegou o namorado da Tainá aqui em casa, o João, um ser maravilhoso também. Aliás, né? Todas as pessoas que vêm para esse espaço, elas trazem muita riqueza. Até para você que acompanha a gente pelos vídeos, a gente sempre fala que fisicamente você não está aqui com a gente, mas em energia, cada pipoquinha que já começa a estourar agora é a certeza de que a energia de cada um de vocês está aqui com a gente. Então agora a gente vai cobrir a panela para que as pipocas possam estourar todas elas, né? E aguardar para que o resultado surja, aconteça. É muito bom essa experiência da gente fazer a própria pipoca em casa. A pipoca já está estourando. Olha que coisa linda ali na panela. Nesse caso, utilizamos 3 colheres de melado batido e vamos colocar mais uma colher de nata e deixar cozinhar até chegar ao ponto cristalizado. Aí nós derramaremos sobre a pipoca e teremos o resultado, que é apetitosíssimo. Todos amam, não há um que se recuse a provar dessa delícia e sabor da infância. E após toda essa quantidade de pipoca, eis que surge ela, pipoca com melado. Ihu! Oferecendo para você que nos acompanha com muito carinho. Você é incrível! Você é incrível! Eu tava dançando, aí eu vi dançar também. Olá, pessoal! É isso aí, na roça! É arraiar aqui na roça! Todo dia eu encontro muita gente que vai, que vem, que pensa, o que vive, o que sente. Eu não sei se tu sabe alguém caminhar com razão, faz da vida uma lição. E sorrir, e cantar, e o mundo a
Deus levar. Vai, Júlio. Essa vida deve ter um rumo certo, no céu além. Além. Cada passo nos conduz dele mais perto, mas aqui é céu também. Caminhar, Caminhar com razão, razão. eis da vida uma lição. E sorrir, E sorrir, e cantar, e e o mundo a Deus levar. O vento, deixa o vento te soprar. Vento, sopra o vento, sinta o vento te soprar. Abra a porta do teu ser, deixa esse vento entrar. É o sopro da verdade, é o som de Oxalá. Abra a porta do teu ser, deixa esse vento entrar. É o sopro da verdade, é o som de Oxalá. Ouça o vento, ouça o vento, ouça o vento entoar. Ouça o vento, ouça o vento, ouça o vento entoar. Esse assovio doce, com as bênçãos de Iemanjá, é o canto da verdade, o amor de Oxalá. Esse assovio doce, com as bênçãos de Iemanjá, é o canto da verdade, é o amor de Oxalá. Eia, rei, oh, rei, oh, rei. Eia, rei, oh, rei, oh, rei. Eia, rei, oh, rei, oh, rei. Ai, que lindo. Olha o desenho. Gente, que bênção. É bem sim, é bem sim. Agora o sogro pegou. Olha isso, Luz. Ô, Luz, olha aqui. Deixa eu gravar também, peraí. Agora o sogro pegou fogo. Nananana.